assim que você usa a cadeirinha, ô perua? Pra acabar mesmo. Virou um pistão aqui, hein? Véi, vai chover. Lima, CTBA. Lima, Curitiba. Eu já vi o teu canal. Já viu? Já, eu sou inscrito se marcar lá. Então manda um comentário lá depois. Pode participar. Valeu. Falou. Tá gravando? Tô gravando. Salve aí, ó. Falou. Falou. Inscrito é bagaço. É loucura.